nome é Abel Moraes, mais conhecido como Snake Eyes. Moro na cidade de Santa Luzia, São Benedito. Eu treino na equipe Impacto Técnico, com o mestre Irã Rodrigues. Tenho 14 anos de experiência no mundo da luta. Espero que meu adversário esteja preparado, porque o bicho vai pegar pro lado dele. E aí, galera? Meu nome é Paulo Vinícius, conhecido como Zequinha. Sou da equipe Mamute, treino 10 anos com Mamute. Estou com 3 anos de trocação, sou da equipe de BH. Essa será a minha estreia no MMA, porém, não tem peso nenhum, devido a experiências de outros torneios. E agradeço imensamente aí pela oportunidade de estar lutando nesse evento de tão grande nome aí no mundo aí das artes marciais. E é isso aí, o que eu puder fazer para levar o nome do WOC a um patamar mais alto, estou aí, para que deve é. Estou pronto para ir, treinando todos os dias e, se Deus quiser, fazer um bom trabalho, fazer um show para a galera.